Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Esse é o canal que mais cresce. Gratidão por você que está se inscrevendo no canal, gratidão para você que está participando das nossas tiragens, tá bom? Já de antemão, deixe o seu nome aí para as Nossas Senhoras abençoarem a sua vida. O nosso tema aqui é um tema muito legalzinho, muito bonitinho, muito gostoso. O tema é Recado das Nossas Senhoras. É. Opção 1, Nossa Senhora de Fátima, o baralhinho azul e o baralhinho branco. Você escolhe uma das duas opções da Nossa Senhora de Fátima. Opção 2, Nossa Senhora Aparecida, o baralhinho roxo e o baralhinho marrom. Vamos ver quais são os recados das Nossas Senhoras para você. Lembrando a vocês que você está no canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva e vamos dar início à nossa tiragem. Lembrando que é uma tiragem para várias energias, portanto, se não combinar com a sua, faça uma consulta particular. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa, tá bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Se você não fez a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Opção número 1, baralhinho azul. Recado da Nossa Senhora de Fátima para a sua vida. Mentaliza aí, tá? Viva a Nossa Senhora de Fátima. Qual é o recado da Nossa Senhora de Fátima para a sua vida aqui do baralhinho azul? Do baralhinho azul. Viva a Nossa Senhora de Fátima. Para quem escolheu o baralhinho azul da Nossa Senhora de Fátima, qual é o recado da Nossa Senhora de Fátima? Vamos ver. Mentaliza aí. Mentaliza. Vamos ver? Quem escolheu Nossa Senhora de Fátima, qual é o recadinho do baralhinho azul? Viva Nossa Senhora de Fátima. Recado Nossa Senhora de Fátima para a sua vida. Compartilhe esse vídeo, marque seus amigos e venha fazer parte do nosso canal. Para quem escolheu o baralhinho azul, qual é o recado da Nossa Senhora de Fátima para a sua vida? Nossa Senhora de Fátima fala que você vai ter alegrias na sua vida. Tem uma energia de início aqui de relacionamento, tá? É o início de relacionamento com a pessoa que você quer. Essa pessoa volta para os seus caminhos, ela tira esse corte, ela tira esse bloqueio e volta para o seu caminho. Se a pessoa pensa em você, os caminhos estão abertos para vocês terem uma reconciliação com essa pessoa. Segundo recado, Nossa Senhora Aparecida fala, desculpa, Nossa Senhora de Fátima fala para você que vão vir momentos de alegria, onde você vai iniciar, tá, em um trabalho, exatamente. Você tanto quer a energia de um trabalho, você quer estruturar a sua vida, vai chegar essa mensagem, essa alegria para você. Alguém te ajudando a conseguir um trabalho. Vai vir a boa notícia falando da sua estabilidade, onde você vai conseguir sim um emprego. Para quem está trabalhando, vai ser uma promoção. Onde você vai colher, sim, tudo aquilo que você plantou. Se você é uma pessoa qualificada, você vai sim conseguir trilhar um caminho. Seus caminhos estão abertos, vem melhora para a sua vida e basta você assim também acreditar. Para quem está em um relacionamento, momentos melhores chegando entre vocês, tá? Se a pessoa te ama, tem um arrependimento por alguma coisa que possa ter feito a você, mas eu vejo que vocês vão continuar numa harmonia, as coisas vão melhorar para vocês, tá bom? Quem quer um novo amor, sim, chegando um novo amor na sua vida, basta você esquecer de vez a energia do passado, as tristezas, as mágoas, e seguir em frente, que esse novo amor está chegando já. Basta você sair dessa energia, ó, tirei energia ruim, olha o que fica. Alegria, novo amor nos seus caminhos. Então o recado é esse da Nossa Senhora de Fátima. Ela fala para você tirar a energia ruim, que você assim vai conseguir vivenciar o que você tanto quer, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente, tá pessoal?
Mentaliza aí. Mentaliza o que você quer. Deixe os seus comentários. Participe do canal. Compartilhe esse vídeo. Compartilhe esse vídeo para que você possa ter sim tudo o que você tanto quer. Vamos para a opção número 2, o baralhinho branco da Nossa Senhora de Fátima. Mentaliza aí, vamos ver. Recado da Nossa Senhora de Fátima para a sua vida. Do segundo baralhinho, baralhinho branco. Viva a Nossa Senhora de Fátima. Deixe o seu nome nos comentários, tá? Para participar do sexto de oração. Quem escolheu o baralhinho branco da Nossa Senhora de Fátima? Vamos ver aqui. Viva a Nossa Senhora de Fátima. Por isso que eu falo que vale a pena ter fé, vale a pena acreditar. Olha que coisa maravilhosa. Viva Nossa Senhora de Fátima. Olha, recado da Nossa Senhora de Fátima para você é o seguinte. Muito parecido com o primeiro. Você tendo êxito e felicidade na sua área amorosa. Com uma situação que está na sua mente. Essa pessoa gosta de você, tem amor por você, sente saudade, pensa demais em você. Tem muito sentimento aqui. Vejo uma novidade acontecendo entre vocês, vejo encontros acontecendo com essa pessoa que você tanto quer, que vai te trazer alegrias, felicidade e uma grande surpresa. É uma situação que você achava que estava perdida, mas não está nada perdido. Essa pessoa vibra uma energia de amor, vibra uma energia de desejo, essa pessoa vai sim voltar para os seus caminhos. Quem está sem emprego? Seus caminhos estão abertos. Nossa Senhora de Fátima fala que você vai conseguir sim, através da espiritualidade, uma grande mudança na sua vida. Se você está desempregado, pode ter certeza que você vai arrumar um emprego, que eu vejo você tendo encontros. Esse encontro pode ser entrevista de empregos, pode ser uma sociedade, alguma coisa acontecendo na sua vida financeira que vai sim te trazer uma estabilidade e vejo você mega feliz com essa notícia. Viva a Nossa Senhora de Fátima para o Montinho número 2. Muito bom, hein? Deixe os seus comentários, deixe o seu like, deixe o seu nome aí, tá? Na corrente de oração da Nossa Senhora de Fátima. O WhatsApp para consulta é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Opção 3 da poderosa Nossa Senhora Aparecida. Mentaliza aí, vamos ver para quem escolheu a opção 3. Nossa Senhora Aparecida. Qual o recado da Nossa Senhora Aparecida para a sua vida? Vamos ver? Viva Nossa Senhora Aparecida. Quem ama Nossa Senhora, coloque amém nos comentários aí, tá? Viva Nossa Senhora Aparecida. Então, pessoal, para você que escolheu aqui a opção 3, o baralhinho da Nossa Senhora Aparecida. Bom, Nossa Senhora Aparecida fala para você o seguinte. Sua vida vai ter sim alegrias, porque você é uma pessoa boa, chega a ser até uma pessoa ingênua. Mas tudo que foi tirado da sua vida vai voltar, porque você é uma pessoa protegida. Eu vejo aqui uma energia de surpresa, energia de acontecimentos. Você é muito feliz, você tendo vitórias através da espiritualidade. As pessoas podem até tentar te enganar, mas não enganam a sua espiritualidade, os guias. Vejo você conseguindo o que você deseja, você realmente, através da espiritualidade, você tendo uma felicidade muito grande, tá? Uma situação que saiu dos seus caminhos, te humilhando, uma situação que você foi injustiçada ou injustiçado, essa pessoa volta nos seus caminhos, tá? Volta a precisar de você e volta na sua mão, tá? Essa pessoa vai te pedir perdão, a pessoa volta arrependida, volta porque você é a pessoa da vida desse ser humano. E veja uma surpresa nessa situação, você tendo vitórias com uma pessoa que saiu dos seus caminhos. Segundo recado da Nossa Senhora Aparecida. Aqui eu vejo você conseguindo sim, tá? Superar os seus obstáculos. Eu vejo para quem quer um novo amor, você sim vai viver um novo amor. Mas para você viver esse novo amor, você tem que cortar, tá? Essa energia do seu passado que você não consegue se desapegar.
É uma pessoa que não somou na sua vida e que te atrapalha bastante. Outra situação aqui que está sendo falada aqui. Se você quer realmente mudar de vida, não esquente a cabeça com as pessoas que estão se afastando de você. A espiritualidade está tirando pessoas do seu caminho justamente para você poder conseguir vencer na sua vida. Eu vejo que a pessoa que escolheu aqui esse montinho número 3, da Nossa Senhora Aparecida, são pessoas que sofreram bastante, são pessoas que passaram por muita dificuldade, mas Nossa Senhora Aparecida trazendo para você a vitória, a surpresa e a alegria. Ou seja, iniciando um novo ciclo na sua vida que você vai perceber sim, tá? Que você vai conseguir seus objetivos com muita força, movida pela Nossa Senhora Aparecida aqui nos seus caminhos. Muito forte essa opção aqui. Fala de amor próprio, fala de se colocar em primeiro lugar, tá? Tem pessoas aqui que escolheram essa opção de Nossa Senhora Aparecida que tem excesso de humildade. E não se pode ter excesso de humildade também não, tá, pessoal? Senão as pessoas te atropelam. Opção 4, baralhinho marrom. Nossa Senhora Aparecida, opção número 4. Vamos ver, pessoal? Mentaliza aí. Recado da Nossa Senhora Aparecida para a sua vida. Montinho, número 4, baralhinho marrom. O que a Nossa Senhora Aparecida está trazendo para você hoje? Mentaliza aí. Canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja. Então, pessoal, para você que escolheu aqui o montinho número 4, você que está fazendo algum tipo de magia para alguém voltar para a sua vida, eu vejo êxito, eu vejo você conseguindo fazer essa pessoa voltar, novidade, surpresa no seu caminho, você ficando muito alegre com uma relação sólida aonde você vai conquistar o que você tanto quer, através dessa magia, desse feitiço, ou dessa oração, ou até dessa reza. Nossa Senhora Aparecida fala que essa pessoa, sim, você vai ter êxito através desse feitiço que você está fazendo. A pessoa gosta de você também, senão você não teria êxito, tá? Segunda situação aqui, Nossa Senhora Aparecida fala para quem quer novo amor chegando, tá? Essa pessoa você vai conhecer do nada, essa pessoa vai mudar a sua vida. É uma pessoa que ao te ver, ela vai querer um relacionamento com você de cara, você vai ficar até assustado ou assustada. Mas aqui fala para você deixar se envolver. Isso vai te trazer equilíbrio para a sua vida e você vai conseguir realizar os seus sonhos. Uma grande transformação na sua vida amorosa chegando, tá? A Nossa Senhora Aparecida fala para você não ter desconfiança dessa pessoa que está chegando, tá, gente? Não fique com medo. Você vai ter medo de se envolver, mas aqui fala para você não ter medo. Outra coisa que sai aqui. Pessoas que escolheram esse montinho 4 conseguindo ter êxito na vida financeira. Prosperidade chegando, tá? Novidades, parcerias para você conseguir alguma coisa na área financeira, surpresas boas. Aqui fala que você é uma pessoa protegida. Seu anjo da guarda está do seu lado e ele está trazendo um equilíbrio, uma estabilidade para você realmente equilibrar a sua vida financeira. Gratidão, compartilhe esse vídeo, marque os seus amigos e venha fazer parte do canal Enigma do Oriente. Consultas particulares, promoção de 5 perguntas. WhatsApp é o 2199-703-7548. Enigma do Oriente.